Olá, amigos do YouTube, do Bushcraft BR. Abaixo estão aqui os itens de um acampamento que eu vou fazer de 3 dias. Esses itens aqui, eles são baseados em pesquisas que eu fiz no próprio fórum Bushcraft BR, em vídeos do YouTube e consulta de alguns amigos. Mas, como eu não sou muito habituado à prática de acampar, toda ajuda que vocês puderem fornecer será muito bem-vinda. Ajuda e crítica também. Vamos lá. Deixa eu dizer aqui mais ou menos o que eu reuni para esse acampamento de 3 dias. Vamos começar aqui com a barraca. Bom, eu acabei comprando uma barraca de 2 lugares, porque dessa vez eu vou acampar sozinho, mas eu pretendo acampar com minha esposa no futuro. Embaixo da barraca tem um plástico de 4 metros por 2 metros que eu pretendo usar para forrar no fundo da barraca, porque aqui na serra é muito frio. Mesmo nessa época de verão, à noite e na montanha, né, quanto mais no mato, costuma esfriar bastante. Então eu pretendo forrar esse plástico, o fundo da barraca com esse plástico, para ver se isola um pouco mais o frio. Do lado da minha barraca eu tenho aqui o meu isolante térmico. Vocês podem ver que esse isolante térmico, ele está enrolado em um plástico também. Esse plástico aqui, eu tenho várias opções do que eu posso fazer com ele. Eu posso utilizá-lo dentro da barraca, embaixo do isolante térmico, para me ajudar a isolar um pouco mais o frio. Ou eu, assim como eu posso utilizá-lo também, no caso, fora da barraca, caso eu queira, não queira sentar no chão, eu posso pegar esse isolante térmico e levar para fora da barraca. Mas eu não vou colocar ele direto no chão, porque depois eu vou voltar com ele para dentro da barraca. Então eu posso utilizar esse plástico para pôr o isolante térmico em cima e sentar ou até mesmo deitar no sol para pegar um sol aí na parte da manhã, que aqui é muito importante. Além de outras coisas que eu posso fazer com ele também. Do lado dele aqui, eu tenho duas lâminas que, pesquisando no fórum e pesquisando também no YouTube, eu adquiri para fazer essa prática. A primeira, que eu pretendo usar para trabalho pesado, é a famosa BK2. É uma lâmina muito boa, já pude testar ela um pouco. É uma lâmina muito boa. Se vocês repararem, eu até tirei a proteção dela aqui do lado em cima. Sugestão aí do Giuliano Toniolo, que eu gostei bastante, para dizer a verdade. Posso riscar pederneira com ela e produzir fogo de maneira bem prática, bem simples, simplesmente tirando esse pedacinho da proteção dela. Na bainha da BK2, também seguindo o conselho de alguns membros do fórum, eu criei uma espécie de mini kit de sobrevivência. Eu tinha essa caixinha aqui, e utilizando essa caixinha, eu coloquei alguns itens aqui, onde eu considero importante para eu poder fazer uma pescaria, né, ou então poder me localizar, caso eu me perca e esteja somente com a minha faca. Aqui dentro, depois eu vou até fazer um vídeo específico sobre esse kit aqui, mas aqui dentro, basicamente, eu vou ter uma pederneira, um pouco de borracha de câmara de ar, um isqueiro, bique pequeno, eu vou ter aqui também uma mini lanterna. Essa mini lanterna, eu adquiri até por causa de um vídeo do nosso amigo Simon. Eu vou ter aqui um pouco de linha de nylon, muito forte essa linha aqui, por sinal. Eu vou ter aqui duas linhas específicas para pesca de nylon, também para pesca aqui dentro. Vou ter também um pouco de pastilha de clorinho aqui, para purificar a água, poder purificar a água. Vou ter vários anzóis de vários tamanhos com chumbada também aqui. Aqui
esse pedacinho aqui são três agulhas que estão aqui dentro. Então, basicamente, aqui é isso. Detalhe que aqui nessa caixinha ainda cabe bastante coisa. Depois eu vou ver até o que eu posso pôr mais aqui dentro. De repente, um bracelete de paracorde que eu fiz aqui também. Vou enrolar ele e colocar aqui dentro. Mas isso aí é coisa para mais tarde. Ah, dentro da bainha aqui da BK2, eu ainda tenho uma lima triangular, onde eu posso refazer o fio da faca, caso eu abuse muito dela aí, o fio não corte mais como deve. Eu posso então refazer o fio com essa lima triangular. Já testei também e funciona. Do lado dela, para um trabalho mais leve, eu tenho aqui a clássica mora número 1. Raspei também um pouco aqui em cima para deixar a quina viva para poder riscar melhor com a pedeneira. Já testei e funciona perfeitamente. Como essa faca aqui ela tem lâmina aço carbono e não é protegida como na BK2, eu segui e não queria colocar óleo nela, porque isso aí implicaria lavar toda hora, e mesmo assim deixa um pouco de gosto, seguindo o site de um cuteleiro famoso, onde ele diz que a gente pode proteger a lâmina com uma camada fina de azeite, eu fiz isso. Porque azeite a gente já come mesmo, não dá um gosto ruim ao óleo, e protege a lâmina, então eu passei uma camada fina de azeite nela para protegê-la. Do lado aqui eu tenho dois braceletes de paracorde, tenho mais dois rolinhos de paracorde aqui, que ainda pretendo fazer esse mesmo ponto com eles para diminuir o tamanho. Deve ter mais ou menos um 8 ou 10 metros aqui de paracorde. Tenho essa corda de sisal que eu posso usar para fazer alguma amarração, são 2 metros de corda. Posso usar para fazer alguma amarração ou simplesmente desfiar para fazer aí uma isca de fogo. Do lado eu tenho aqui o meu kit de sobrevivência. Nesse kit de sobrevivência eu tenho vários itens aqui que vão me ajudar a fazer fogo também. Se eu consigo abrir aqui. Então aqui dentro eu tenho uma lapiseira, tenho uma caderneta para caso eu queira andar na mata aí, eu utilizando a bússola eu possa fazer as anotações, devidas anotações. Tem alguns itens aqui também que eu considero importante, como esse caninho aqui, que eu posso utilizar para pegar água em um local de difícil acesso. Tenho mais anzóis aqui também, chumbada, mais um isqueiro Bic. Tenho aqui também mais borracha de câmara de ar de bicicleta. Tenho aqui também um cabo de aço com ganchos, que eu posso utilizar aí para pendurar o meu cantil, para esquentar alguma coisa, esquentar uma água, até fazer uma refeição, aliás, o caneco do meu cantil. Tenho aqui mais uma lima triangular para fazer a fiação, mais uma pederneira. O legal dessa pederneira é que ela já vem com uma barra de magnésio, então eu posso raspar isso aí, ajuda também na obtenção do fogo, principalmente em ambientes úmidos, né? O que a madeira esteja úmida aí. Tenho aqui 10 metros de barbante de sisal, que eu posso estar utilizando para fazer amarração ou também para fazer isca de fogo. Tenho aqui dentro uns 30, 35 bolinhos de algodão, já embebidos em vaselina. Testei, funcionou bem. Testei aqui em casa quando estava embebendo eles, queimou por cerca de 12 minutos, mas mesmo depois de queimado ainda ficou com uma brasa muito forte que eu poderia estar utilizando para reacender um fogo. Aqui dentro eu tenho alguns medicamentos, tenho clorinho também, depois eu vou falar um pouco mais detalhadamente sobre esse kit. Tenho aqui também clorinho, alguns medicamentos como antibiótico, anti-inflamatório, antialérgico, antitérmico. Tenho também aqui uns anzóis, ou desculpa, uns carretéis, onde eu enrolei mais um pouco de linha para pesca, mais linha para pesca, linha para fazer alguma costura, algum reparo. Tenho agulha aqui dentro também. Aqui eu tenho álcool em gel a 80%, que eu posso estar utilizando para ajudar a fazer fogo, ou então na esterilização de algum machucado, de algum ferimento. Tenho aqui também
um kit de agulha e linha de sutura, caso seja preciso fazer alguma coisa aí. Tenho minha bússola também. Aqui do lado eu tenho o meu kit de primeiros socorros, que para esse é um kit mais específico para essa caminhada de 3 dias, mas que está bem completo também. Tem bastante coisa aqui que pode me auxiliar caso eu venha sofrer um acidente e me machucar. A primeira coisa que eu gostaria de falar é sobre essa bolsa da Curtulo, que ela é uma bolsa muito boa, cabe muita coisa nela, uma bolsa muito bem dividida, dimensionada. Aqui no meu kit de primeiros socorros eu tenho remédios para azia, para estômago, para fígado. Coloquei uma pinça aqui dentro também para remoção de espinhos, algum corpo estranho que entre aí. Tenho cotonetes, tenho antiácidos, band-aids, muito band-aids. Band-aid comum, esse band-aid aqui que ele é especial, que ele não sai com a água, não perde suas propriedades com a água. Uma pequena tesourinha. Depois também, mais tarde, eu vou ver se eu pretendo fazer um vídeo específico desse kit para que os amigos aí, os irmãos do Bushcraft BR, me ajudem, para ver se eu posso incluir alguma coisa ou posso retirar alguma coisa. Eu sei que isso é uma coisa mais pessoal, mas toda ajuda aí dos irmãos mais experientes são bem-vindas. Aqui dentro tenho pomada para assadura, colírio, tenho muitos remédios aqui, muitas medicações aqui também para dor, febre, picadas de inseto, pomadas também para picadas de inseto, pastilhas. Tenho aqui também esparadrapo. Tenho mais um pouco de clorim. Tenho remédios aqui também para diarreia. Do lado aqui eu tenho algodão. Bolinhas de algodão também limpas, para fazer asepsia de ferimentos. Tenho um repelente também, que eu considero importante, mesmo porque eu tenho alergia. Então, as picadas de insetos costumam me maltratar bastante. Então, comprei um repelente aqui. Do lado eu tenho mais um pouco de álcool em gel. Tenho tintura de iodo a 2%, que eu posso estar usando também, além dos meus ferimentos, como eu já vi no próprio fórum, para estar purificando água também. Tenho mais um pouco de álcool aqui. Tenho atadura. Um pouco de gaze também. Com relação à alimentação, como eu não tenho muita experiência, né, eu reuni aqui e também até não tenho muita experiência também para fazer alimentos, eu procurei pegar as coisas prontas, né, itens que podem me ajudar, me auxiliar e facilitar minha vida. Aqui eu tenho vários tipos de sopões aqui dentro. Tenho também alguns melzinhos aqui que eu posso estar utilizando para o café da manhã, o lanche da tarde aí. Então esses sopões aqui, eles rendem uma boa refeição, mas eu ainda comprei mais alguns miojos aqui para estar podendo fazer junto com esses sopões. Tem alguns biscoitos aí também, chocolate, biscoito doce, biscoito salgado, barras de cereais. Tenho também aqui granola. Para o café da manhã eu tenho aqui, comprei um cappuccino pronto, que rende aí umas 4, 5 porções. Com relação a vestuário, estou levando aqui uma roupa para ficar no acampamento, uma roupa mais leve. Estou levando aqui também meias extras, cuecas, sabonete neutro para tomar banho, uma toalha. Itens para caminhada, eu tenho aqui uma calça que ela é impermeável, muito boa essa calça, ela aguenta até 3.000 milímetros de coluna de água. Como eu não consegui achar o casaco que faz conjunto com essa calça, eu estou levando a minha capa de chuva de moto, minha jaqueta de chuva de moto, que funciona muito bem. Muito bem, então estou levando ela aí também. Do lado aqui, alguns itens que estão soltos, não estão presos, para eu poder ir comendo na caminhada. Caso dê fome, eu vou comendo na caminhada até chegar no local do acampamento.
Eu procurei vedar, né, todos os itens, tanto as roupas, como os senhores estão vendo, quanto os alimentos, com essas sacolas tipo ziplock. E ainda prendi com ligas de elástico, porque isso aqui, caso eu pegue chuva no caminho, na serra, isso é quase certo. Por exemplo, eu acabei de ver a meteorologia para sexta, sábado, para sábado, domingo e segunda. Tem possibilidade de 80% a 90% de chuva, então é quase certo de eu pegar chuva nessa caminhada. Eu procurei por todos os alimentos e roupas nesses sacos ziplocks, que eles vedam bastante, certo? Então, e no caso dos alimentos também, que eu vou retirá-los, vou deixá-los dentro da barraca, para evitar que formigas ou, né, pequenos insetos invadam aí meus alimentos. Aqui eu esqueci de falar, mas eu estou levando também um saco de dormir, que ele fica numa temperatura confortável de até 0 graus. Essa região que eu vou acampar, ela mesmo no verão, ela é uma região muito fria. Então eu acredito que com esse saco de dormir, aqui eu estou levando, aqui tem uma camisa de manga comprida, né? Tenho também os casacos que eu vou levar junto comigo. Então, de material, eu acho que é isso, senhores. Quem puder me dar uma ajuda aí, quem puder me dizer se está bom, se está faltando alguma coisa. Eu falei assim, mais ou menos por alto. Vamos à mochila. A mochila é uma mochila de 48 litros. Como os senhores podem ver, o compartimento principal, eu também coloquei um saco, né, de plástico. Não é muito grosso, mas a intenção não é nem proteger com relação à queda, impacto. A intenção aqui é proteger no caso de chuva. Então eu coloquei um saco, vou acondicionar todos os itens aqui dentro, porque acredito que vai me dar aí uma segurança maior para caso chova, né, não molhe aí nenhum dos itens, tanto quanto os alimentos, quanto os kits e as roupas que eu vou usar. Com relação à água, não está aqui, mas eu vou levar dois cantis de 900 ml. Todos os dois cantis já têm canecos para eu poder fazer as refeições neles. E eu acho que é isso, senhores. Se os senhores puderem aí me dar uma ajuda, me dizer o que, que eu posso levar. Ainda hoje é quinta-feira, tem sexta, devo estar partindo sábado no final da manhã. Quem puder me dar uma ajuda aí do que eu possa levar para me ajudar. Eu agradeço muito. Até mais. Tchau, tchau. Bom, amigos do YouTube, do Bushcraft BR, aqui está a minha mochila com todos os itens já alocados dentro dela. Como vocês podem ver, o plástico que eu vou usar para forrar o fundo da barraca já está aqui enrolado na embalagem da barraca, de modo que assim eu consigo até proteger um pouco mais essa embalagem nas trilhas aí que eu vou fazer no meio do mato, né, esbarrando algum galho, alguma coisa aí. O plástico, de certa forma, já vai proteger um pouco também. Aqui eu tenho o meu isolante térmico, com o plástico que eu já disse para vocês as intenções que eu tenho de usar, também devidamente enrolado aí no isolante térmico, ok? Tudo alocado, tudo certinho dentro da minha mochila. Qualquer sugestão aí do que eu possa incluir ou do que eu possa tirar serão muito bem-vindas. Até mais. Tchau, tchau.